cara, Hold the Line do Toto. Eu dei uma facilitada, mas mesmo assim ela vai soar bastante parecido com a música. Só colocar o CD e tocar junto. Hold the Line, ela é composta por duas partes, A e B. Parte A, que é a introdução. Primeiro acorde, Fá sustenido menor, Dó sustenido, Fá sustenido e Lá. Segundo acorde, Lá com baixo em Dó sustenido, Dó sustenido, Mi e Lá. O Si menor com sétima, formado pelas notas Si, Ré e Lá. Próximo acorde, o Mi maior, formado pelas notas Si, Mi, Sol sustenido. E depois, um Mi, Sus 4. Só muda o Sol sustenido para o Lá e volta para o Mi. Tocando fica assim, 6 vezes o Fá sustenido menor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 vezes o Lá, 4 vezes o Si, 1, 2, 3, 4, 6 vezes o Mi, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 vezes o Mi Sus, 1, 2, 3, e volta 3 vezes para o Mi. Então vai ficar assim. Ela tem um riff, que é junto com o riff da guitarra. Esse riff é oitavado. Porém, eu vou passar com uma nota só, que eu acho que fica mais fácil para quem está aprendendo. Então fica Fá sustenido, Dó sustenido, Ré, Ré, Mi. Começa assim, primeiro com Fá sustenido, junto com Lá, junto com o Si menor com o sétimo, junto com o Mi. Mais rápido. Tem essa pequena chamadinha. Continua fazendo Mi. Muda a mão esquerda para o Dó sustenido, que automaticamente vai virar um Dó sustenido menor, com sétima. E muda para o Dó, que vai virar um Dó menor com sétima. Ficaria isso. Essa é a parte A. Parte B, a gente vai usar os acordes. Si menor, com sétima, Lá, Ré, Fá sustenido. Depois, Dó sustenido menor com sétima, Si, Mi, Sol sustenido, Fá sustenido menor com sétima, Dó sustenido, Mi e Lá, Ré maior, formado por Lá, Ré, Fá sustenido, Mi maior, formado Si, Mi e Sol sustenido. Essa parte ficaria assim, ó. Uma esquerda. A introdução até o primeiro refrão, que depois o resto repete. Thank you.
adicione aos favoritos. Por favor, se inscreva no meu canal. É só clicar no link aí em seguida. Valeu!